Espanha. Quer tomar água ou não? Vamos lá, Netão. Quer tomar água? Não, tá tranquilo. James White. James White chegou com um pé na bola e outro no joelho. Chegou com os dois, chegou de voadeira, James White. Olha só. Start spreading the news. I'm leaving today. I want to be a part of it. New York, New York. These vagabond shoes are longing to stray. Right through the very heart of it. New York, New York. Netão, pergunto aqui. Como sabe, tenho dois carros a gasolina. Não flex, a gasolina. Certo? E estava vendo o aditivo Proal da Bardal. É o único anticorrosivo. Será que quando começar os 35% de etanol, não seria interessante colocar um a cada 5 mil quilômetros? Ou isso poderia prejudicar meu veículo? Se puder perguntar para o pessoal da Bardal, aqueles aqui, James White, perguntando de zóio na bolita do zóio dele. Que pergunta do James White. Colocar um aditivo que é pro álcool, chamado pro álcool, um azulzinho, né? Faz tempo que existe ele. Eu lembro dele desde quando trabalhava em posto. Numa gasolina que tem 35% de álcool. O que, que você diria? O que você falaria disso, Maurílio? Pode colocar, não pode? Netão, vamos responder essa pergunta do inscrito. E no dia da live teve uma pergunta do inscrito perguntando se a Bardal estava preparada para os 35% de etanol. E para os 15% a talvez 20% de biodiesel. Aí a pergunta legal. Não seria o momento de fazer uma formulação, uma nova fórmula de aditivos? Ou existe uma reserva alcalina que suporte isso? Suporta isso. Legal, boa pergunta. Vamos dividir essas perguntas em duas etapas. Vamos falar primeiro dos combustíveis, depois eu falo dos aditivos. Uhum. Primeiro ponto, a gasolina fabricada no Brasil, ela é a gasolina A. Quando o Brasil importa a gasolina, quando ele fabrica a gasolina, é a gasolina A. Tá? Essa gasolina não tem o etanol. Tá? O Brasil fabrica dois tipos de etanol, o etanol hidratado e o etanol anidro. Tá? O etanol hidratado, ele tem até 5% de água regulamentado pela ANP. O etanol anidro, ele tem no máximo 0,5% de água regulamentado pela ANP. O famoso 0,5%, mas vamos, 0,5%, é um absurdo, né? 5% de água. 5% de água para botar dentro do motor. Por isso que toda vez que abastece, né, então, pode. Os inscritos, é bem legal isso, que toda vez que você abastece o etanol hidratado na bomba, você vê um densímetro do lado da bomba. Para medir justamente a densidade ali, para ver se não tem mais água. Que aí sobe. É, porque senão sobe, né? Automaticamente. Aquilo que a gente falou ali da sujeira. Isso. A água é mais densa, ela faz subir, entendeu? Mesma coisa. É isso aí. Então, o etanol anidro que vai na gasolina, eu já vi ele numa distribuidora, só que varia de cada lote de fabricação. Ele é meio caramelado. Eu vi, é alaranjadinho. Alaranjado. Ele vai na distribuidora. Então, o que acontece com a distribuidora? Ela compra a gasolina A e ela mistura o etanol anidro, sabe aonde, Netão? Em cima do caminhão, a hora que carrega pro posto. Como? E vai o caminhão vai agitando ali. Nossa, isso. Que mistura profissional, né? Vai misturando, né? Ali. A gente fica preocupado, né, com coisas. A mistura é feita dentro do caminhão? Dentro do caminhão. Então o caminhão é 10 mil litros, vai 6.500 de gasolina, 3.500 de óleo de anidro, isso, e vai misturando. Isso, se fosse os 35%, né? Hoje é 2.700, né? Que é 27%, né? Então, esse é o primeiro ponto da mistura ali, certo? No diesel, só pegando um gancho do diesel, o Brasil, a Petrobras, assim como o diesel importado, ele vem escrito assim, diesel S10, diesel S500, que é as partículas, 10 ppm de enxofre e 500 ppm de enxofre. Quando chega na distribuidora, a distribuidora adiciona o biodiesel, que é a gordura animal ou vegetal. Netão, tem biodiesel de girassol, de galinha, de um monte de coisa, que é o biodiesel, né? Isso é bem legal. Você que é um renomado fabricante de torresmo, Maurílio. Do que é essa biodiesel caseira aqui? Rapaz, está parecendo gordura animal, hein? Aquele sebo que fica. Isso aqui é fizeram sebo de porco, isso aqui. Isso aqui não tem nada a ver com o negócio, só uma ilustração, tá, senhoras e senhores? O que é a borra do biodiesel teoricamente animal? Isso aqui é um biodiesel caseiro que botaram na caminhonete. E aí, voltando ao raciocínio, Netão, o biodiesel é adicionado na distribuidora. Hoje é 14%. E o biodiesel do diesel também é no caminhão ou é no lá? No caminhão. Será?
Não é lá nada. Tem um tubo, um cano que sobe e o outro vai do lado, que é uma válvula que regula, que carrega o caminhão com o biodiesel lá dentro, na hora, em cima do caminhão. Então, a mistura é feita dentro do caminhão. É o caminhão que faz a mistura. Lógico, que na hora que carrega, tá indo os dois juntos. Automaticamente está carregando e misturando, assim como a gasolina com a etanol. A gente imagina, né, que isso é feito uma mistura científica, não, lá no tanque. Em cima do caminhão. Em cima do caminhão? Em cima do caminhão, dentro do caminhão, na hora que carrega. Tá? E aí ele vem agitando, ele vem misturando ali dentro, né, até o posto de gasolina, ou o TRR, enfim. Né? Esse é o primeiro ponto. A questão dos 27% de etanol para 35% de etanol, né, então, já envolve uma parte de engenharia de motores. A pergunta é, os motores vão suportar, os componentes dos motores vão suportar 350 ml de etanol anidro e o restante por litro de gasolina? Essa é a pergunta que nós fazemos, tá? Porque num carro flex, o que, que vai acontecer? Ele vai ser menos econômico, porque a gasolina dá uma economia maior do que o etanol. Porque o poder calorífico do etanol é menor do que o poder calorífico da gasolina. Inclusive a taxa de compressão do álcool ou do etanol é maior que a gasolina. Isso, porque você precisa de mais carro etanol. Em todo carro flex, a cavalaria, quando está abastecido com a gasolina ou etanol, com o etanol sempre é uma cavalaria. É 3, 4, 5 cavalos a mais. E aí, com base nisso, você tem aquela mistura ar-combustível. Tá? Então, num carro flex, aquela sonda lambda, aquele medidor lá de oxigênio, depois da queima, que é o espequiometria, acho que é esse espequiométrico. Espequiométrico, essa é a palavra. Aquele medidor vai entender que vai ter um percentual maior de etanol ali. Então, nos motores flex, talvez... Um aparelho estequiométrico mede porcentagem de álcool. Porcentagem, é isso daí. Então, ele vai medir... É a sonda lambda. É a mistura ar-combustível. Quantas partes de combustível eu preciso para ter tantas partes de ar? Tá? Então, minha humilde opinião, eu acredito que isso vai estar em estudo ainda, tá? Porque tem que fazer teste, não é tão simples assim, né? Não é tão simples esse assunto, né? Então tem que fazer teste esse aumento de 35% de etanol na gasolina. Só que nos carros flex eu não vejo tanto prejuízo comparado a carros a gasolina. Não vai acontecer nada, carro flex para mim não muda nada. Vai mudar o consumo. Vai mudar o consumo. Isso. Agora, carro a gasolina, aí você tem um problema. Porque muitas vezes as mangueiras, os sistemas de plástico, os dutos metálicos, as borrachas, será que vai aguentar os 35% de etanol? Agora eu vou Será que a sonda lambda vai reprogramar e vai dar erro? Agora eu vou apertar o Maurílio. Agora que é a hora de pegar o Maurílio, agora eu vou sentar espora agora, vou pregar espora. Be a part of it. New York, New York. Maurílio, vamos lá. A gente entendeu a parte mecânica da coisa, né? Certo. Se os veículos vão trabalhar, conseguir trabalhar ou não. Muito bem. Mas eu pergunto o seguinte. Qual aditivo da Bardal... Deixa eu fazer uma pergunta ilustrativa. Qual aditivo da Bardal para combustível vai fortalecer a estrutura do carro... Certo? Parte de tubulação, mangueira, bico, isso, bomba. Boa pergunta. Para suportar esse 35% de etanol na gasolina. Entendeu? Então é o seguinte: qual o produto da Bardal a gente vai colocar para auxiliar a parte mecânica do carro a suportar isso? Porque a pergunta de todo mundo é: a fórmula desse produto, desse aqui, ok. Esse é para combustível flex. Então esse aqui está pronto. Mais um Proal ou um Kingless, um 6 em 1, que tem um desenvolvimento de fórmula antes desses 35%. Eles vão conseguir manter essa aditivação necessária e ajudar esse veículo a rodar de maneira segura? Legal, boa pergunta. Entendeu? Vamos lá, Netão. O aditivo da Bardal, ele não vai pegar os 35% de etanol e voltar para os 27% de etanol, porque é química, tá lá misturado, tá tudo ok, tá? O que os aditivos da Bardal vão fazer? O Bardal Flex, para misturar misturas, o Bardal Clean Gas, que é o vermelhinho, que é para gasolina, e o Max Power, que é o pretinho lá, que é para a gente falar octane booster, né? Então ele melhora, ele restaura a octanagem da gasolina. Uhum. Quando você tem etanol anidro, etanol na gasolina, essa validade do combustível, ela se perde,
ele começa a oxidar, porque é isso que ele falou lá, anticorrosivo. Ele falou que é o único anticorrosivo. O Flex tem anticorrosivo, o Clean Gas tem anticorrosivo, o Max Power tem anticorrosivo e o Full Special Clean Cesium. E a quantidade de anticorrosivo nesses outros aditivos suportariam os 35%? Isso. Porque afinal de contas a fórmula deles foi feita para 27%. Um Proal é feito para 100% de álcool. Isso. Então, teríamos, vamos colocar assim, colocar 1000 frascos de Proal no tanque de gasolina? O Proal, ele é só para etanol. Ele não coloca em gasolina. O Proal, primeiro ponto é esse. O Proal é só para etanol. A questão dos 35% e da limpeza e do antioxidante, antiferrugem e anticorrosivo, aí entra o nível de aditivação que nós falamos anteriormente. O Clean Gas é uma limpeza rápida, tá? O Bardal Proal também é uma limpeza rápida. A Bardal, ela não tem aditivo lácteo, tá? E nem aditivo Keep Clean. Todos os aditivos da Bardal é para limpeza mesmo, de fato, e para, no caso, descarbonização, né? Que é o Bardal Max S10. O Full Special Clean 6.1, ele já é uma taxa de descarbonização do sistema. Então, o que que acontece? Voltando ao assunto, 35 para 27, ela não vai voltar a isso. Só que esses combustíveis, se você não aditivar, a validade desse combustível e a questão do anticorrosivo, prejudicar todo o sistema, vai adiantar o processo. Esse é o primeiro ponto. Porque o etanol, Netão, quando ele oxida, ele cria um ácido que chama ácido acético, que é aquela borrinha, uhum. Ele cria aquela borra. O que que o aditivo da Bardal faz? Ele não deixa criar a borra, ele não vai deixar. Então ele vai ter antioxidante, ele vai ter anticorrosivo, ele vai ter detergente, então os bicos injetores vão funcionar de maneira precisa, tá? Ele vai, o Max Power, por exemplo, ele restaura a octanagem da gasolina, porque funciona assim, você tem gasolina com média octanagem e com alta octanagem, né? Quando você tem os carros 1.0, esses carros mais populares, você precisa de uma gasolina de média octanagem. A octanagem é a resistência da gasolina à detonação. Essa é a medida de octanagem. Então ele resistiu ali à detonação à gasolina, porque quem faz a explosão é a vela. E se a octanagem faz resistir à pressão, ótimo. A vela está aqui, a octanagem da gasolina sobe. E quanto mais alta a octanagem, mais resistente à pressão. Isso. Se resiste à pressão, aumenta a compressão do motor, porque ele suporta mais tempo a pressão na câmara de cilindro. Comprime mais, aí que está o segredo da alta octanagem, que aumenta a potência, entendeu? Isso. E aí os aditivos da Bardal, além de ele garantir toda essa limpeza, antioxidante, tipo o que eu falei anteriormente, ele vai ainda aumentar a vida útil desse combustível. Porque se você colocar 35% de etanol hoje, teve vários clientes que nos perguntou, cara, mas e aí, vai aumentar, o que que vai acontecer? Não tem como mudar a engenharia do motor, a sonda lambda, a programação daquele motor de acordo com a injeção que é realizada ali dentro. Mas esse aditivo, ele vai proteger o sistema devido a esse ácido que é criado justamente no dia do combustível que está ali no tanque ou até mesmo no sistema de injeção, que aí é o efeito detergente. Então sim, a Bardal está preparada para questão de aumento de etanol na gasolina comum. E qual seria então... Eu acho que o pessoal está pensando assim, o pessoal está pensando agora mais ou menos assim. Então eu vou ter que botar um pouquinho do Flex, um pouquinho do Proal, um pouquinho do Power Clean, um pouquinho do 6 em 1 dentro do tanque. Vai ter que botar uma tampinha de cada um. Não teria como a Bardal lançar um produto como o 6 em 1 voltado para esse novo combustível? Não, né? Então, porque são faixas de limpeza, né? São faixas de antioxidante. E qual seria então o produto da Bardal que você recomendaria pro José Galego, que tem carro a gasolina. V8 a gasolina. New York. Bardal Clean Gas, que é o vermelhinho, ou Bardal Max Power, que é o pretinho, tá? Esses é para gasolina, tá? O Bardal Proal, ele é para etanol. Eu colocaria um desse aqui também, tá? Esse daqui é para gasolinas, etanol e suas misturas. Vamos supor lá que você coloca gasolina e coloca etanol. Tem muitos clientes fazem isso, né? Chega lá, coloca um pouco de gasolina, etanol, geralmente vem os Flex. Aí utiliza o Bardal Flex justamente para dar esse efeito anticorrosivo, efeito de limpeza, de manutenção do sistema, tá?
Então muito é só bom. Visando isso. Lembrando que a questão dos 35%, eu acho, visando a questão do combustível e a proteção dos motores, a Bardal vai ajudar nessa questão da limpeza, antioxidante, antiferrugem, antidesgaste e principalmente detergência de todo o sistema, evitando que forme aquele ácido acético. Que tem cheiro de vinagre. Isso, que é o ácido acético, que é o combustível parado lá no tanque. Então, a pergunta de US$1 milhão. A Bardal, mesmo com as suas fórmulas originais, ela tem uma reserva química que vai suportar esse aumento de, no, tanto de biodiesel no diesel, quanto de etanol na sim, gasolina. Sim. A resposta é sim. É bem legal, né, então, se você olhar o D600, está escrito aqui, ó. Equipamento, ó, tratamento completo para máquinas, equipamentos a diesel e biodiesel. Você pode colocar skin biodiesel puro. E esse aqui, ó, tratamento intensivo para diesel S10. Você pode também colocar ele em biodiesel puro. Tá. E para diesel comum também. Diesel né? comum, ou S10 só S10? S500, isso. S10 ou S500. Beleza, beleza, James White. Espero ter respondido aí, tá? O José Galego, você conhece aquele cantor irlandês James White? É ele. Não, eu falar. É ele, é. Eu vou falar, né? É ele. Boa, Maurílio, boa. É ele. É part of it. New York, New York. É bem legal isso aqui, né, Tom? Porque é muito importante a gente cuidar dos nossos veículos, né? Cuidar, ter aquele cuidado mesmo. Então, sempre utilizar um aditivo de qualidade, um aditivo que vai entregar realmente aquilo que é proposto, né? E é muito interessante isso, porque o Bardal Clean Gas para gasolina e o Bardal Max Power para gasolina, você sente muita economia de combustível. Porque ele tem um efeito mesmo de limpeza, ele tem um efeito de antioxidante. O Bardal Max Power, ele restaura a octanagem da gasolina, então você tem menos queima ali no bico, gerando mais economia. Então é bem importante isso, né? Muito bom, beleza? Show de bola? É isso aí, beleza, James White? Qualquer dúvida a mais, manda que eu mando para o Maurílio. Start spreading the news, I'm leaving today. I want to be a part of it. New York, New York. These vagabond shoes are longing to stray. Right through the very heart of it. New York, New York.